sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. Júlia, se eu fizer engenharia de computação, eu consigo trabalhar com software? Júlia, se eu fizer engenharia de computação, eu posso trabalhar com desenvolvimento de sistemas? Dá pra trabalhar com IoT? Engenharia de computação, dá pra trabalhar com sistemas embarcados? Eu posso trabalhar com... O que eu posso trabalhar com engenharia de computação? O que dá pra trabalhar fazendo engenharia de computação? Com o que dá pra trabalhar esse curso? O que eu serei se eu fizer engenharia de computação? Na verdade, eu comecei a achar essas perguntas bem estranhas. E o Vinícius mandou uma pergunta no meu Instagram perguntando se ele podia trabalhar com automação residencial se ele fizesse engenharia de computação. Muito obrigada pela sua pergunta, Vinícius, porque me fez refletir sobre muita coisa. Eu comecei a achar essas perguntas estranhas porque eu acho que depois de um tempo que tu entra no curso, as coisas elas começam a acontecer tão naturalmente que tu para de pensar com o que tu pode trabalhar com essa profissão. Porque tu começa a viver as coisas meio que... no dia a dia, assim, sabe? Entendam que a resposta do que um engenheiro de computação pode fazer, ela não é tão óbvia, do tipo, engenheiro de computação pode fazer tal coisa. Porque, assim, eu acredito que nenhuma graduação vai te habilitar a fazer alguma coisa. Então, não, a faculdade de engenharia de computação não te habilita a trabalhar com internet das coisas, ou com automação residencial, ou com desenvolvimento de softwares, ou com desenvolvimento de hardware. Porque quem vai habilitar você a fazer isso é você mesmo. Acho que antes de entrar na graduação, a gente meio que, sei lá, tem uma confusão nessas coisas aí. Mas o que é a graduação? O que ela vai me dar, então, e por que fazer uma graduação? A graduação, ela vai te dar um conjunto de técnicas, um conjunto de ferramentas e um conjunto de pesquisas relacionadas ao curso que tu tá fazendo. Então, cursando engenharia de computação, o que eu tive contato foi um conjunto de técnicas, um conjunto de pesquisas e um conjunto de ferramentas sobre desenvolvimento de software e desenvolvimento de hardware. Percebam que nisso que eu tô apresentando para vocês não envolve as habilidades. Agora, as habilidades que eu adquiri durante o curso foi muito mais por minha conta do que pelo próprio curso. Ele não me habilitou a ser capaz de construir tal coisa. A habilidade em si, quem adquiriu fui eu. Então percebam que dentro de uma mesma turma que está cursando engenharia de computação, a disciplina de programação, alguns vão ter mais habilidade em programação do que outros. Isso não por conta de que eles são especiais e eles nasceram com o dom da programação, mas muito provavelmente porque eles desenvolvem muito mais projetos pessoais envolvendo programação, ou porque eles têm um maior interesse na área, ou porque eles pesquisam mais, porque eles leem mais, porque eles exercitam mais. E isso acaba sendo natural dessa pessoa que se interessa mais por software. Assim como outros estudantes vão se interessar mais por hardware, e outros mais por microcontroladores, e outros mais por sistemas embarcados, outros por internet das coisas, e por aí vai. Entendam que não é uma receita de bolo. Não quer dizer que todos os estudantes vão sair com as mesmas habilidades. Eles vão ser apresentados ao mesmo conjunto de técnicas, conjunto de pesquisas e o conjunto de ferramentas. Mas as habilidades que tu vai desenvolver vai ser uma coisa muito mais pessoal tua. E não é necessário ficar meio doido com isso, porque vai acontecendo naturalmente, sabe? Vão ter aquelas matérias que tu vai ler o nome, tu já não vai gostar da matéria só por causa do nome. E vão ter outras assim que tu vai ler o nome e tu vai pensar, nossa, é isso que eu quero ser, eu quero fazer isso da minha vida. Então perceba que no final a forma que tu vai utilizar esses conhecimentos que foram apresentados sobre software e hardware vai depender muito mais de ti. No meu caso, eu utilizei isso pra virar YouTube. E é isso aí, não significa que todos os engenheiros de computação vão ser youtubers. Assim como não significa que todos os engenheiros de computação vão trabalhar com internet das coisas, ou com automação residencial, ou com desenvolvimento de sistemas embarcados, porque todos somos pessoas diferentes. E essa é a beleza da coisa, entendeu? Utilizar conhecimentos de software e hardware para construir coisas é algo que vai muito além de trabalhar numa empresa ou desenvolver determinado sistema. É uma coisa que a gente traz para nossa vida. Para construir alguma coisa na nossa vida, para desenvolver um produto, para trabalhar para uma empresa, ou só para construir um canal no YouTube e construir máquinas que não funcionam direito. E que passam maquiagem na minha cara e que às vezes nem me deixam bonita de verdade. Olha, eu acertei no olho, só não acertei no lugar certo. Dá pra ver? Eu tava aqui observando o que eu tô fazendo até agora e... Ai, ok. Então vamos ver. Então, se tu já tem alguma ideia do que tu quer trabalhar fazendo engenharia de computação, isso já é muito legal, porque quer dizer que tu tem aí uma ideia do que tu quer fazer, o que tu tá tentando procurar. Mas entre no curso com a mente aberta, aberta a explorar todos esses conhecimentos e a se identificar com esses conhecimentos. Eu acho que se tu tá entrando pensando assim, não, eu vou fazer engenharia de computação porque eu quero fazer só isso, talvez a graduação não seja
a melhor opção pra ti. Porque desenvolver essas habilidades, porque desenvolver especificamente essas habilidades, talvez tu não precise de um conjunto de pesquisas, um conjunto de técnicas e um conjunto de ferramentas. A graduação é algo diferente de desenvolver habilidades. Mas uma coisa que a graduação me ajudou muito também foi entrar nesse mundo da tecnologia. Porque como eu já falei pra vocês em vários vídeos, eu não conhecia nada sobre esse mundo. Então quando eu entrei, eu fui meio que apresentada aos poucos a esse mundo, a esse novo vocabulário, a essas ferramentas. E hoje eu sinto que eu consigo me virar bem, eu consigo desenvolver as coisas que eu quero com hardware ou com software. E o ponto é que eu não me sinto presa a desenvolver hardware ou a desenvolver software. Eu meio que ando de acordo com as demandas da minha vida. Então, se em algum projeto que eu quero desenvolver, eu preciso adquirir determinado conhecimento de software, eu vou adquirir e eu vou ir atrás de conseguir fazer isso. A mesma coisa com o hardware, dar um jeito de procurar, de pesquisar e de conseguir adquirir aquela habilidade. Porque eu sinto que depois da graduação eu tô muito mais acostumada com esse mundo, com o vocabulário que as pessoas utilizam, com os datasheets dos componentes. Então percebam que a maior parte das coisas que eu desenvolvo hoje não foi a graduação que me ensinou a fazer. A graduação me apresentou a esse mundo e meio que me tornou capaz de procurar sozinha as coisas que eu quero. Então se tu tem alguma dúvida, se tu pode atuar em determinada área fazendo engenharia de computação, pense que se eu fazendo engenharia de computação consigo ser youtuber, tu consegue fazer tudo isso muito mais. E é isso aí, nos vemos no próximo vídeo e tchau!